Ui, peraí. Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje tá super legal. Galerinha, hoje estou aqui pra ensinar pra vocês a como fazer uma arco-íris slime. Depois você mostra a produção, foque em mim, produção, por favor. Produção é minha mãe, gente. Manda beijo. Não quer mandar, então deixa. Então, gente, eles me ensinar como fazer uma arco-íris slime e como fazer uma crunch barra foam slime muito bonita e muito gostosinha de se apertar, gente. É sério, ela é muito satisfatória. E, gente, já deixa seu like, se inscreve aqui embaixo, tá bom, gente? Desculpa não estar postando vídeos esses dias, porque meu celular pifou, tô com o da minha mãe, tô pegando as coisas tudo direitinho. Eu tinha feito um monte de vídeos de especial de Páscoa, ela só tava precisando editar. Eu perdi tudo. Agora eu vou tentar voltar normal aqui com vocês. E, gente, eu perdi a gravação, eu tô regravando, que eu mostrei pra vocês. Ai, calma. Eita, pilota, tá grudando tudo. Eu mostrei, né, eu fazendo essas slimes aqui que eu vou colocar. Olha que linda, gente. Não. Gente, acontece isso comigo, né? Na moral. Olha, uma rosa, azul, amarela e essa verde. Então, gente, você faz de pouquinho em pouquinho. E o que eu vou fazer? Aqui pode. Pra quem não sabe, gente, eu vendo. Aí eu consigo bastante cola, sabe? Aí, isso é uma ótima dica pra você que quer começar a vender slime, gente. Eu vendo nesses potinhos. E boto um adesivo. Aí o que eu vou fazer? Vou colocar um glitter. Olha que lindo, gente. Vou espalhar o glitter. Botar a corante, ó. Amarela. Por que, gente? Por que eu não vou colocar o azul? Porque o azul é mais forte. Então eu vou deixar ele mais pra cima. Pra na hora de se misturar, gente. Vocês vão entender. Vou colocar um pouco do verde. Já tá enchendo, gente. Aí eu tô colocando um pouquinho pra dar o azul. Ai, Jesus. Vai. Tu vai caber. Eu fiz um pouquinho grandinho, né? Olha. E vou colocar, eu não tô colocando todos não, gente, tô intercalando. Botei esse glitter azul. Gente, eu amo glitter, amo. E vou botar a slime azul, que eu vou fazer uma coisa muito legal, gente. Olha isso. Que perfeição, gente, olha. Perfeição. Só tenho isso a dizer. Depois ela vai se espalhando mais. Eu vou pegar esse meu glitter, cadê? Que é arco-íris, gente. E olha como vai ficar legal. Ó, cheio. Você que tem dúvida de comprar qual glitter, gente, eu recomendo esse, que vem um monte. Depois é só você fechar. Ficou bem cheio. E vender, gente. E olha como fica bonito. Olha isso, gente, um degradê muito lindo. E eu vou mostrar no meu Instagram ela toda fazendo clique, essas coisas. Aí esse restinho que sobrou, gente, a gente mistura pra não perder. Ah, ficou uma bolinha. E eu vou guardar. A próxima que eu vou fazer vai ser uma crunch, gente. Eu vou até misturar aqui, gente, porque vocês têm que entender uma coisa. A gente não pode perder... como é que se fala? Não pode perder ingredientes, gente, porque é caro as coisas, né? Eu vou pegar aqui uma boa quantidade. Olha isso. Ai, gente, amo. Peraí, né? Agora, vê que satisfatória. Olha que roxo, primeiramente, gente, bebê. Vou botar mais um pouco. Aqui, ó, gente, por quê? Olha, ela tem que estar mole, por quê? Por conta da bolinha de isopor. E eu vou colocar a bolinha de isopor agora. Eita. Pronto, gente. Misturei bastante. Eu guardo minha bolinha de isopor aqui. E eu que triturei, gente, porque eu não tava encontrando. Olha aqui. Produção, dá um close aqui em cima. Bem bonitinho. E agora, peraí, mais ou menos assim. Isso. Olha que satisfatório. Todo mundo em silêncio. E
Gente, quanta bolinha! Ó, não tá nem fazendo clique. Ah, agora tá. Só porque eu falei. Gente, dá um close em mim, que... Olha isso, gente. Olha que perfeição. Tá fazendo muito Bubble Pops. E eu vou botar glitter azul também. E olha, é a última slime, gente. Olha que linda. Foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Um beijão. E eu vou mostrar essa slime aqui pra vocês lá no meu Instagram, gente. E ela tá super tom pastel, assim, ó. É muito linda, gente. Um beijão.